É um prazer muito grande mais uma vez aqui com vocês. Hoje o bicho vai pegar, hein? É um prazer muito grande estar aqui com vocês hoje. Canal 8, Jovem TV, programa João na TV. A gente está começando mais cedo, porque nós vamos bater aquele papo com o Fernando do Comilão. E logo em seguida, o ex-prefeito vai lançar aqui sua pré-candidatura a prefeito de Cabo Frio. Alaí Correia vai estar aqui para bater também aquele papo com a gente, né? Você fica ligadinho, porque hoje o programa, ele vai pegar fogo. Hoje o programa está muito bacana. É um prazer muito grande estar aqui com vocês. Mais um dia, né? Mais um programa, né, Heitor? Mais um programa, eu estou muito feliz. E mais feliz ainda que já está presente aqui em nossos estúdios para bater um papo, sempre está vindo aqui com a gente. Muito obrigado pela água, Alda. Eu falei que você quer trazer água. Eu estou muito feliz porque o Fernando Comilão sempre, desde que eu comecei meu programa, sempre esteve aqui presente, batendo papo e a gente fazendo aqui, falando de Cabo Frio, das coisas, tudo que vem acontecendo. Enfim, o Fernando Comilão, gente, ele tem um projeto muito bacana que há mais de 10 anos, completa agora 10 anos que ele vem com esse projeto, que era Corrida da Árvore. É muito bacana. Mas eu disse isso no programa anterior. A Corrida da Árvore, gente, a corrida em si, não é que o Fernando seja atleta, que o Fernando gosta de corrida, que está menino dos olhos dele. Não, não. É um atrativo para ele simplesmente. Há 10 anos ele vem fazendo isso. Doar uma muda de uma árvore para você plantar, para o seu filho plantar. Então, há 10 anos. Hoje, eu disse isso no programa passado, que o mundo inteiro, Heitor, ele vem cobrando, plante uma árvore, vamos reflorestar, vamos fazer e acontecer, as árvores, enfim. E o Fernando, um show de bola, Fernando, no início, era motivo de riso, da planta, da gente plantar árvore, que palhaçada, não sei o quê. Hoje o mundo está cobrando. O mundo quer entrar até no Brasil, na Amazônia, para ajudar no reflorestamento. E o Fernando Comilão sozinho dentro de Cabo Frio, que esse vídeo, que o mundo, que espalhe pela rede social, não é verdade? Isso é importante. Há 10 anos ele vem pedindo a você, plante e adote uma muda de uma árvore. Fernando Comilão, prazer muito grande estar aqui com a gente. Fernando Comilão, gosto muito dele. Fala, João, meu amigo. Fala aqui, meus amigos da Jovem TV, Alda e sua equipe. Ô, João, para mim, que é um motivo de muita alegria, eu fico muito contente quando vem aqui nesse programa e quando vem na Jovem TV. Por quê, João? A Jovem TV, eu sempre disse isso, o Gil, o Lebre, a sua equipe, sempre abriu as portas para Cabo Frio, para qualquer pessoa. Aqui não tem que ser o doutor, não tem que ser o prefeito, não. Aqui vem pessoas que têm o seu projeto, pode vir aqui, que eles estão de porta aberta. E agora você, João. Ô, João, para mim, realmente, o que você falou, eu estou muito alegre. Porque há 10 anos, hoje, nós completamos 10 anos com esse projeto. O projeto é o Centro de Inclusão Social do Comilão, lançou o projeto Adote-se uma Árvore. Ô, João, olha, isso é um desafio. Eu não conheço na região dos lagos e não conheço nenhum projeto no estado do Rio igual o nosso. Às vezes, alguém planta uma árvore e tal, nós estamos aqui consecutivos, 10 anos, distribuindo mudas. Mais de 20 mil mudas nesses 10 anos. Hoje nós temos várias árvores frutíferas dando fruto e várias árvores nativas dando sombra. E Fernando, hoje, mas, João, então, Fernando, não te conta, você tem um caso, por exemplo, uma árvore, por exemplo, acho que era um gerente do Banco do Brasil. Aqui no Caiçara. Como é que foi isso? O gerente do banco passou na Praça Porto Rocha, porque essas mudas são distribuídas, e eu quero aproveitar a oportunidade para estar convidando você, esse programa líder de audiência que está aqui agora, as crianças assistindo, as senhoras assistindo, os titios, as vovós, os papais. Vai lá dia 13 de outubro, em frente ao restaurante Comilão, em frente à nossa pousada no Braga, iremos estar distribuindo as mudas. Vamos fazer uma grande caminhada, João. Igual você falou, a corrida é uma atração e a caminhada é uma atração. Vamos fazer uma grande caminhada com os escoteiros, com os desbravadores, com toda a população de Cabo Frio. E ao retornar dessa corrida, tem uma grande mesa de frutas, as frutas doadas pelo Hortifruti.
E depois de degustar essas deliciosas frutas, cada um vai levar uma muda, João. Olha só, vai levar uma muda. Vai levar uma muda para casa e dar ao seu filho, dar ao seu pai, dar ao seu tio. Isso. Alguém plantar, João. É você pegar essa muda, levar com o maior carinho para casa e você está adotando. O que é adotar? É você estar querendo, você está pegando essa muda para você. E aí você, ao adotá-la, você vai fazer um buraco e coloca o seu filho de 2 anos, de 3 anos, não importa a idade do seu filho. Me explica uma coisa, Fernando, me explica uma coisa. Há 10 anos atrás, era motivo de riso. Claro, você as pessoas. Mudas de planta. Como é? E você encarou, você previa isso, Fernando, que um dia poderia acontecer esses desmatamentos, esses incêndios, queimando tudo e o Brasil nessa situação? Você previa isso, Fernando? João, a natureza, o meio ambiente, nós temos que preservar, nós temos que conservar. Mas hoje está em evidência. Hoje está aí nas páginas dos jornais, está aí nos jornais televisivos. Está tudo aí. As pessoas estão... Ô, João, agora você vê que briga lá na Transamazônia, que briga. Hoje a França quer... os países de fora querem... Quer intervir para ter um... Porque ali é o nosso... Porque ali é o nosso pulmão. É tudo de bom a Amazônia, é verdade. Então, João, há 10 anos, para nós, realmente uma empresa tão pequena quanto a nossa... Tão pequena. Mas tem aquela história, se cada um fizer a sua parte. Não tenha dúvida. Eu tenho aquela parábola do beija-flor. Beija-flor. O beija-flor, ele não vai pagar a floresta. Todos os passos. Mas ele vai lá e joga, ele faz a parte dele. Faz a parte dele. Nós estamos fazendo a nossa parte. Não só eu, né? Nós temos uma equipe. É o meu filho, é minha nora, é minha mulher, é minha neta, os meus netos. É a Laílsa Pipoca. Enfim, é o Fernando, é o Pedro. É só uma equipe de pessoas... E abraçou essa ideia, não hoje, João, há 10 anos atrás. Hoje está em evidência. Todos nós temos que plantar uma árvore, sim. Tem que plantar, porque senão você não terá sombra amanhã. Eu costumo dizer, João, nem todos sabem, eu também não sabia. Um pé de jabuticaba, João, quando você planta ele, leva 12 anos para você colher uma fruta. É 12 anos. 12 anos. Mas se alguém não plantar, como é que vai ser? Não vai ter 12 anos. Mas nós estamos chupando jabuticaba, que o senhor João, o senhor Manel, o senhor Fernando, plantou há 10 ou 12 anos atrás. Então, nós vimos o Fantástico domingo passado, não sei se você assistiu, onde mostrou árvores com 600 anos. Ó, 600 anos. Angelim, vermelho. Então, queridos, aqui é uma amostra. Sabe o quê? É o IP, né? IP amarelo. IP amarelo, coisa mais... IP rosa. Heitor, é lindo, né? IP amarelo, né, Heitor? IP amarelo, IP rosa, IP branco. IP rosa, IP branco. Agora tem que plantar. Gente. Agora, não é só plantar, João. Plantar todo mundo coloca. É adotar, cuidar. Adotar. É como você adota um cachorrinho, você não cuida. Você adota um passarinho, você não cuida. Você adota uma criança, você não cuida. Enfim, adotou uma planta dessa, tem que cuidar, botar água, não deixar dar formiga, né, Fernando? E quando eu falo para você e falo para você que está me assistindo agora, leva o seu filho. O que é mais saudável para você, né, teu filho, teu neto? Leva lá, dia 13. E se ele tiver 2 anos, ele não vai conseguir fazer um buraco. Mas você faz um buraco, coloca esterco, coloca adubo e dá essa muda para ele. Ou pelo menos simboliza ele colocando a muda no buraco. Daqui a 2 anos, daqui a 3 anos, daqui a 5 anos, esse garoto, ou essa garota, ou essa menina vai bater no peito. Essa muda aqui foi eu que plantei. Fernando, o Jomar é o Jota do Horto, né? O Horto é um parque ecológico onde fazemos doações de muitas mudas nativas, recebemos escolas para educação ambiental e ecofeiras sustentáveis. Vai ter uma feira agora, lá dia 20, 21, 22 de setembro, que é a exposição de orquídeas. Olha que bacana. Mas eu quero falar um pouquinho com você, Fernando, porque é uma coisa assim, o Horto, quero mandar um beijo, um abraço para aquela pessoa, aquela senhora que nos atendeu, né? O Jota, né, atendeu a gente lá, foi muito bacana. Olha, eu quero falar... essa sacanagem, que eu já vou logo agredindo, porque tem que agredir. Só assim que eles vão dar atenção. O que fazem com esse horto de Cabo Frio? Não tem água para tomar nesse horto. É tudo assim, é tudo vivendo de permuta. A pessoa faz alguma coisa lá dentro, aí dá uma tinta para pintar, faz não sei o quê. Fernando, pelo amor de Deus, você acha que o governo, nesse ponto, é culpa de quem? É secretário? É governo? É governo que não quer cuidar desse... Ainda mais essa crise que nós estamos passando.
Queria aproveitar a oportunidade, João. Lá tem o nosso amigo que está comandando lá, até me fale o nome dele aqui agora, que é o responsável de lá. Inclusive, nós iremos amanhã conversar com ele, porque nós precisamos do apoio claro. Da Secretaria de Meio Ambiente. Vamos acender essa chama. Eu preciso dele esteja junto Isso. comigo, porque nós vamos plantar muitas mudas em calçadas, naquele canteiro principal do Braga. Do Braga. Eu preciso pedir o apoio dele, preciso pedir a permissão dele. Agora, lá ficamos sabendo que eles não têm um recurso de mínimo nada. De recurso. Não tem nenhuma dotação, não tem nenhum dinheiro. Então, eu quero aproveitar a oportunidade aqui e cobrar do prefeito. Pô, dá 5 mil por mês, 10 mil, 20 mil, não sei quanto que precisa de verba para o horto. Mas alguma coisa tem que dar, João, porque sem dinheiro não faz nada. Não faz nada, não tem água lá tem tomar. Os funcionários tem com muita vontade de trabalhar, mas, infelizmente, não tem nenhum recurso. Nenhum recurso. Entendeu? Está chegando aqui o nosso parceiro, o Solaí. Um abraço, Solaí. Boa tarde, Solaí. Estamos sabendo aqui. Mas é recurso. Só vai dar sequência aqui, né? Que legal. Mas não tem nenhum recurso. Nenhum. O horto está lá, está muito limpo, por dedicação dos funcionários, mas não tem um real por mês. Não existe isso. Nenhuma secretaria hoje da prefeitura pode viver sem recurso. Uma vez eu quero chamar a atenção, você telespectador. Uma vez, isso foi no governo até do Alaí Corrêa, né? Que houve um problema, a gente conseguiu umas mudas para a gente doar. Quer dizer que, naquela época, não estava esse chamamento todo de atenção com o Brasil, o mundo inteiro chamando atenção para replantio, queimadas, essa coisa toda. E, naquela época, o Fernando já estava imbuído nisso. E a gente foi lá buscar umas mudas... Nosso projeto tem 10 anos, João. Chegamos depois das 6. Nossa, e foi uma coisa horrível. Chamaram a polícia, porque a gente falou que a gente estava querendo invadir simplesmente para pegar as pan... e, enfim, só sei que o Fernando ligou para o Alaí Corrêa, não foi isso? E eu com o secretário, que era um garoto, o secretário do Alaí na época, era um garoto totalmente assim, despreparado para assumir aquilo ali, não sei. Eu até fiz um chamamento de atenção ao Alaí na época, que do jeito que ele me tratou, do jeito que tratou o Fernando, com uma senhora também, que era esposa de um vereador, um rolo tão grande... Eu achei muito bonito a determinação do Alaí, ligando para ele. Eu ainda falei, eu confiei, não conhecia o Alaí direito, não, o Fernando não conhecia. Eu ainda falei, eu confio. O Fernando João pode confiar que ele vai ligar para esse secretário aí. E vai... Enfim, a ligação, quando eu acabei de falar com esse secretário, tocou o telefone, foi o Alaí Corrêa. Na mesma hora, o secretário fez aquela cara de boi lambeu, que deve ter tomado uma chamada, no mínimo, foi o que nós conversamos, né, Fernando? Levou uma chamada e quase pediu desculpa. A gente estava indo até para a delegacia. Mas você vê que o trabalho o Fernando já vinha fazendo para doar uma muda, para você adotar uma muda de uma planta, para você plantar, enfim. Então, até parabenizo. Mas, João, nem sabíamos que estava aqui de frente a frente. Queria aproveitar a oportunidade, Solaí. Nós já o agradecemos com a sua ausência e hoje vou agradecer na sua presença. Mas esse é um projeto que nós caminhamos para o 10º ano. A gente faz uma distribuição de 2 mil mudas de árvore todo ano. Essa distribuição é feita lá em frente à nossa pousada e depois levamos para a Praça Porto Rocha e cada um leva uma muda e essa muda é adotada e a pessoa planta e vai cuidar dela. Mas as nossas mudas vêm lá de Santa Maria Madalena, do viveiro do Estado e as mudas só chegariam na segunda-feira e nós precisávamos fazer a abertura da corrida e da caminhada no domingo. E assim o fizemos, fomos lá, pedimos 200 mudas e fomos presenteados com essas 200 mudas. E aí pedi o meu motorista, meu amigo que me ajuda, para ir buscar essas mudas. E lá fui buscar as mudas. Quando as mudas estão em cima do caminhão, para a lástima nossa, uma coisa que fica até, não vou aqui falar nome, que é até triste o que aconteceu, e essa pessoa chamou a polícia, chamou a guarda municipal para prender a caminhoneta, prendeu o motorista e que nós estávamos roubando essas mudas. Só lá aí, inclusive por coincidência, o rapaz chama Fernando, nos ligou para nós e aí eu pedi o João para ir para lá e o João vai lá e conversa, não, vocês estão roubando. E aí eu saí correndo, fui no Valdemir Mendes e o Valdemir ligou para o senhor e o senhor imediatamente ligou para a moça que lá estava e mandou desmanchar o bolinho, que era... Não existia aquilo.
Não, então eu fiquei muito contente, tremendo, e não fui lá no lance, porque de repente eu estava num processo político, poderia até ser preso ali, porque tinha dois camburão da Polícia Militar e dois carros da Guarda Era Municipal. Polícia, e a pessoa, esposo da pessoa, da mulher que estava lá, da senhora lá, estava dentro do carro, na esquina. Foi tão covarde que nem lá não foi. Mas isso já acabou, graças a Deus. Mas eu quero aqui, senhor Alair, publicamente agradecer ao senhor. Sabia que o senhor ia intervir, e interviu, e nada aconteceu. Mas, João, vamos encerrar. Nós estamos aqui completando. Parece que ele é o âncora, né? Vamos encerrar, tu vai pedir comerciais. Parece que ele é o âncora, não, né? Não gosto de passar. Gente, então é o seguinte. O Alair Corrêa já está presente aqui em nossos estúdios. Nós marcamos às 16 horas para a gente bater aquele papo. Ele vai lançar aqui também a sua pré-candidatura. E quer dizer, é o candidato a prefeito mesmo dentro do partido, da sigla dele, mas dando a lei, ele não pode soltar que é candidato, porque tem que passar por uma convenção. Então, hoje ele vai falar aqui sobre a sua pré-candidatura, como é que vai ser, se ele mudou alguma coisa, se vai mudar, qual arrependimento que teve. Vai falar tudo que vem acontecendo em Cabo Frio. De que dia, Fernando, que a que vai ser o evento? Eu quero reforçar aqui as datas. Dia 13 de outubro, o dia da árvore é dia 21 de setembro. A 21 de setembro cai numa quinta-feira e nós vamos pegar o gancho do feriado de 12 de outubro e iremos fazer dia 13 de outubro, às 8 horas, com uma grande caminhada e ao retorno da caminhada, uma grande mesa de frutas e, ao terminar de degustar as frutas, cada um vai levar uma muda e adotar. Então, mais uma vez, eu quero dizer para você que está nos ouvindo nesse momento, leve o seu filho lá para pegar uma muda e plantar na sua casa, no seu sítio, na frente da sua casa. Porque plantar, Zola, aí qualquer um planta. Agora, o importante é cuidar dela, é zelar por ela. E dia 13 e dia 15 de dezembro, faremos a grande corrida, que também é a 10ª corrida. Não vamos fazer junto, porque já tem uma corrida nessa data e não vamos atrapalhar. Então, iremos fazer a corrida da árvore no dia 15 de setembro, no dia 15 de dezembro. Dia 15 de dezembro é a corrida. E dia 13 de outubro é a distribuição das mudas. Então, são duas datas diferentes. 13 de outubro, uma grande caminhada. E 15 de dezembro, a grande Essa corrida. Essa corrida que vem fazendo corrida, sucesso há mais de 10 anos. Qual que é o IP amarelo, o roxo, que você vai ceder para o Alair? Para ele plantar. Quero o Alair tem que plantar uma árvore. Não tem dúvida. O Alair já plantou muito. Não, já. Mas eu quero que ele plante mas também. Nós vamos cuidar dela. Daqui a 5 anos, você pode chegar aqui, a minha está grande. Ô, João, a árvore está grande. O que nós, quero até aproveitar a oportunidade de estar aqui, nosso pré-candidato ouvindo, o que nós temos que fazer no futuro, senhor Alair, é fazer com que essas mudas sejam produzidas aqui. Por quê? Quando eu trago essa muda lá de Santa Maria Madalena, lá tem um clima, e você, nos governos passados, você já plantou várias mudas. Você planta 10 mudas, e de 10 mudas, só 5 sobrevive. Por quê? Lá em Santa Maria da Madalena tem um clima, aqui tem outro. O que nós precisamos é fazer com que o horto produza essas mudas. E o horto pode trazer as crianças do colégio e essas crianças estão produzindo. Você imagina um grupo de alunos de 5, 6, 7, 8, 9, 10 anos pegar um saquinho de plástico, colocar uma terra preparada e colocar uma semente. Esse aluno voltar nesse mesmo local daqui a 45, 60 dias e ver essa semente germinar, que coisa maravilhosa que será. E depois esse aluno mesmo levar essa muda para plantar na sua casa ou plantar num jardim ou plantar numa praça. Isso, Alair, de novo quero me dirigir ao senhor. Eu sou de Três Rios, o senhor sabe disso. As nossas praças, senhor Alair, lá tem os zeladores que vive, ele senta na praça, ele cuida da praça como se fosse dele. Então, ele conversa com a árvore. Você já deve ouvir pessoas que vão no jardim e conversam com a árvore. Nós precisamos colocar os zeladores aqui. Não é entregar uma praça bonita, como o senhor já entregou, como os outros prefeitos também já entregaram. E essa praça fica lá sem ter um zelador. Nós precisamos, nos próximos governos, fazer isso. Fazer com que um zelador que mora no próprio bairro ele ser o cuidador dessas plantas, ele vai cuidar com carinho, ele vai molhar, ele não vai deixar as pessoas destruírem. Porque, senhor Alair, nós precisamos de planta, o mundo está chorando, porque você vê que calor que está hoje,
O que, que nós fazemos agora? Vamos procurar uma árvore para colocar o nosso carro, para ficar debaixo da sombra. Mas as árvores estão extintas. As pessoas não cuidam, as pessoas cortam. Então, isso aqui é um bem. Então, eu me sinto honrado, senhor Lei. Estou falando para o senhor que é o 10º ano consecutivos distribuindo essas mudas. E quantas mudas já tem na cidade plantadas, dando frutos, árvores frutíferas. Hoje nós temos genipapo já. Você falar em genipapo para uma criança de 5 anos, não sabe nem que fruta é essa. Mas o genipapo faz um suco, João, maravilhoso. Nós temos jambo. Do lado. Quando as mudas vêm, elas vêm diversificadas, nativas e frutíferas. Então, João, quero agradecer a você mais uma vez, João, pela sua abertura, não só você, como a Alda, que abre esse programa aqui, não só para o senhor Alaí, abre para qualquer pessoa, isso é importante. A gente não pode estar num lugar que só entra meia dúzia, tem que ter num lugar que entra todo mundo. Então, está de parabéns vocês, que recebe todos aqui, todos. Mas antes disso aí, ô Heitor, taca a careta daqueles dois lá da Vila Nova, eles estão surfando, eles pediram, pelo amor de Deus, eles querem que o Alaí veja eles surfando. Como é que... Depois você vira ali o retorno ali, Alaí, vem cá, você dá uma olhadinha aqui, vem cá. Você dá uma olhadinha aqui, eles querem mostrar para o Alaí, eles surfando. São os dois da Vila Nova ali, Alaí. Olha lá, aí os dois surfando ali, olha. Isso, tem outra, isso, você vai conhecer agora. Taca a careta deles agora, eu tirei foto com eles lá. O Fernando dá cesta básica para ele todo mês. Não, Fernando? É mentira, Fernando? Verdade, cadê verdade. A careta deles aí? Tem uma foto, eu estou com eles aí. É o Cosme e Damião da Vila Nova, que lava carro ali, eu passo, brinco muito. Eu brinco muito com eles ali. Eles dois meninos fazem parte. Nossa. Olha lá, olha lá, olha lá. Eles dois ali. Faz parte ali, olha aí, vai. Olha aí, vai. Parar o carro para falar comigo. Ele faz o parte da história de bato Campo Frio. Com eles. Eles são muito bacana, muito bacana. Então, gente, olha só. Fernando Comilão, muito obrigado. Está aqui uma planta aqui, muito bacana. Isso, mas está aqui. A gente está assim. Isso, deixa ali, que ele vai levar depois bota direitinho. Isso, para não sair do ar aqui. Isso. Bota lá, fala aí para estar. IP Rosa. Esse é o Fernando Comilão. Senta, Fernando, para você finalizar esse programa. Esse, gente, é o Fernando Comilão. Não tem jeito. Você deixa, ele assume o programa, ele pede comerciais, ele levanta, ele quer partir para cima da cama. Tem jeito, Heitor? Não tem jeito, né? Ele não tem jeito. Fernando, muito obrigado pela sua presença. Então, a gente vai participar, a Jovem TV vai participar. Eu vou estar lá, vou fazer a caminhada, vou correr, porque eu sou atleta também, né, Heitor? A gente vai correr. Não tem essa, não. E daqui a pouquinho eu volto, olha, com a Alaí Correia, pré-candidato a prefeito, e não vem para brincadeira, não. Está disposto a enfrentar o leão, vai partir para cima. Enfim, tem muita coisa para ele conversar com a gente. É VaptVupt, já estou de volta. Chama João. Que o novo dia vem aí, chama João, manda de... Automecânica Silva, revisão de veículos, injeção eletrônica, balanceamento e venda de pneus, ar-condicionado e direção hidráulica. Estamos localizados próximo à Faculdade Estácio, na segunda rua à direita. Telefone 2644-2085, WhatsApp 99902-3714. Automecânica Silva, seu carro em boas mãos. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo
ajuda em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui. Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Doar Presentes. Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22 99922-2297. 22 99922-2297. Música, né? A ML Eventos disponibiliza o DJ ideal para sua festa ou evento. Os hits da atualidade e os inesquecíveis sucessos de todas as épocas. Em qualquer ocasião, a equipe da ML Eventos, que possui mais de 9 anos de experiência de mercado, trabalha com equipamentos de ponta, sempre comandados por um DJ capacitado para animar o seu evento. Olha, gente, aqui o estúdio é assim, né? Tudo no vapt-vupt. Nós acabamos de falar, vocês viram a entrevista do Fernando Comilão. Está sempre presente aqui no meu programa, né? Uma pessoa que eu gosto muito, trabalho com ele também. Todos sabem disso, é notório. Está sempre presente aqui no programa. E sobre a árvore, sobre plantio, reflorestamento, queimada, essa coisa toda. E o Fernando há 10 anos vem fazendo esse trabalho muito bacana. Olha, nós vamos começar agora, só puxar aquela porta ali, porque eu vou ficar morto de calor aqui. Nós vamos começar agora, nós vamos entrevistar, essa entrevista é polêmica, porque ele não tem papa na língua, 4 vezes prefeito em Cabo Frio. Deputado estadual, vereador, uma vida toda em Cabo Frio. Sem precisar puxar saco, porque isso aqui comigo eu deixo bem claro e já deixei várias vezes. Politicamente, eu quero que Alaí Correia vá se lascar politicamente. Eu sempre brinquei assim. Marquinhos Mendes também vá se lascar. É esse. O José Bonifácio, que é o... disse que era um poço de honestidade, mas como está na política, vá se lascar um pouquinho, não conheço. Então, sempre. Mas não podemos deixar de falar que Alaí construiu Cabo Frio. Isso aí vocês me desculpem. Eu mando se lascar, não quero nada com político, não dependo de pílula nenhuma de político. Mas eu não posso deixar de falar que se você olhar para uma ponte, foi a Alaí Correia que fez. Se você não tem mais esgoto, não tem... O homem fez Cabo Frio, a verdade é essa. Foi considerado Cabo Frio a cidade mais limpa do Brasil nos seus, um dos seus governos. Foi considerado um dos melhores prefeitos de todas as épocas. Mas, infelizmente, no final do seu governo, foi considerado o pior prefeito. E hoje está aqui, é pré-candidato, para explicar por que, que eu fui considerado pela população um dos piores prefeitos, que o povo cobra severamente. O povo não quer saber, ele cobra e dá certo, tem que cobrar. E a história é uma história grande, é uma história bonita, com muito riso, com muito choro, com muita tristeza, com muita alegria. Tem história para contar. Eu iniciei, quando eu cheguei na Jovem TV...
Eu pedi uma entrevista com a Laí Corrêa porque eu queria conhecê-lo. Eu fui muito simpático a ele quando eu cheguei em Cabo Frio. Não conheci, me atendeu de um jeito. Eu vi aquela coisa toda na Praia do Forte. Eu fiquei encantado do interior. Chego aqui. Quem é esse cara que faz o que quer nessa cidade para ficar bonita? Cidade mais limpa e não sei o que. Eu fiquei super, assim, emocionado em ver essa cidade. Então, quando eu comecei a trabalhar na Jovem TV, comecei a fazer em Arraial do Cabo, quando eu comecei a pedir, e ele me deu uma entrevista. Momento esse também que ninguém queria nem ouvir a voz do Alaí. E eu passei aqui na Jovem TV, porque tem história. A gente, enfim. É um prazer muito grande, Alaí Corrêa, aqui com a gente hoje. Muito grande mesmo aqui na Jovem TV. Sei que você vai em todos os canais, mas às vezes a conversa pode ser diferente, mais aplausível, a conversa pode ser mais... Enfim, é um prazer muito grande você estar aqui com a gente. Prazer é meu, João. É sempre bom estar sendo entrevistado por você, independente, alegre, voluntarioso nas questões que levanto e sério. Então, quando você participa de um programa onde a seriedade, a honestidade, a independência predominam, o entrevistado, ele se sai sempre melhor. Ele pode não ter a capacidade, a competência para os grandes debates, mas quando ele é entrevistado por alguém isento, ele consegue fazer florescer aquilo que ele entende como o melhor, o mais sério, o bom para a cidade, o bom da sua história. Então, eu estou aqui hoje, mais uma vez, para ser entrevistado por você. O final do meu governo, eu não fui considerado pela população como o pior governante. Fui considerado pelos meus adversários como o pior governante, porque a população já começava a entender de que eu enfrentava uma crise financeira catastrófica, capaz de derrubar o mais inteligente dos homens, o melhor dos administradores. Aquela crise derrubaria de qualquer forma. Então, os meus adversários me consideraram o pior, por necessidade deles de sobreviverem politicamente. Mas o povo embarcou naquela canoa, mas nunca me achando pior, sempre entendendo de que a minha posição ali era uma posição em função de uma crise que arrancava da nossa prefeitura, das nossas mãos, os recursos que eram necessários para fazer a cidade crescer como eu sempre fiz, como eu sempre gostei de fazer. Ou alguém pensa que eu esqueço da cidade alegre que eu construí em Cabo Frio? Quando eu peguei, era uma tristeza. Era uma cidade arrasada, uma terra arrasada. Não se tinha calçamento, não se tinha esgoto, não se tinha praia urbanizada, não se tinha festa, não se tinha alegria. E eu entrei em 97, depois de um governo onde também tive dificuldade, porque perdi o Arraial do Cabo e o ICMS da Álcares, então eu vim em 97 para poder arrasar. E, felizmente, nós arrasamos. Arrasamos tanto que tivemos a infelicidade de elegermos Marquinhos Mendes prefeito depois, quando eu saí. Porque qualquer um seria eleito com meu apoio naquele momento, porque o meu governo era bom. Meu governo foi bom. E, naquele momento, eu acabei elegendo o Marquinhos prefeito, porque o governo foi muito bom. Quem vai esquecer da barcaça elétrica na beira da lagoa, os fogos espocando, música dentro da barcaça, para lá e para cá, o povo ali na beira do canal, no Boulevard Canal, que eu construí, se alegrando, festejando aquele momento? Quem vai esquecer da barcaça elétrica, aquela que saía no dia primeiro, durante o dia, para a praia, cheia de barcos, um trio elétrico dentro de uma barcaça, de uma chata, e o carnaval lá no meio do mar? Quem vai esquecer das festas que nós fizemos no dia 31 de dezembro de cada ano? 4, 5 barcaças soltando os fogos mais bonitos desse país. Quem vai esquecer quando Copacabana fazia os fogos na areia e um dia explodiu, queimou mais de 100 pessoas os seus assessores do prefeito vieram a Cabo Frio para poder se orientar comigo, com o meu pessoal, como faria para poder evitar aqueles acidentes na praia de Copacabana. E eu mostrei para eles os filmes, como eram os fogos em Cabo Frio, em cima de barcaças. Nós fomos pioneiros.
e eles levaram para Copacabana e nunca mais teve acidente em Copacabana, porque os fogos passaram a ser também sair daquela chata, daquelas barcaças. São coisas que ninguém vai esquecer. Quem vai deixar de lembrar que se não tivesse construído a ponte, hoje levaria 10 horas do centro de Cabo Frio para Jardim Esperança, porque a ponte velha teria que ser para ida e volta, então seria 8, 10 horas. Que turismo era esse sem aquela ponte nova que eu construí? Quem vai esquecer do Braga, ruas de 1.000 e tantos metros cada uma, cortando com ruas de 600 metros cada uma, todas no chão, na lama, sem esgoto, sem nada, e que eu chego ali, urbanizo, asfalto, canalizo todas aquelas ruas, isso um bairro, mas foram todos os bairros de Cabo Frio, ninguém vai esquecer. Quem vai esquecer do Flamengo, do Vasco, do Botafogo, do Cruzeiro, jogando aqui em Cabo Frio, disputando o Campeonato Carioca, com festa no estádio, com fogos, ninguém vai esquecer, porque é preciso que um prefeito, além de construtor de uma cidade, além de inovador, além de ser referência para o país inteiro como prefeito, como administrador, é preciso que ele seja um pouco festeiro também. A cidade precisa de festa, a cidade precisa de futebol. Quantas vezes nós divulgamos Cabo Frio pelo futebol? Cabo Frio, Flamengo que estava em Cabo Frio estava no mundo inteiro. Os jogos transmitidos pela Globo no mundo inteiro. É esse, Alair, que está faltando em Cabo Frio hoje. Mas me explica uma coisa, Alair. Eu concordo plenamente. Isso aí, você que está nos assistindo, quero mandar um abraço dando pequenos para a Penha. Exemplos. A Penha. A Penha está ligada com a gente aí, né? Lembra da Penha, Heitor? Ela está ligada. Depois eu quero que você mostre a foto dela no meio da entrevista, é importante isso, porque ela está ligada e ela quer ouvir. Então, gente, a gente sabe que o Alair realmente ele fez a cidade, como ele disse aqui, buraco, esgoto, brejo para tudo quanto é lado, ele fez tudo, isso é verdade. Então pegou um governo que a gente vai saber agora, ele pegou um governo, as barcas, final do ano, gente de fora, que ele está dizendo, vinha para cá para ser orientado e não sei o quê. Isso é coisa mais, eu presenciei, não vou aqui. Agora, vamos perguntar lá aí, o que que houve? Quer dizer, a população, ele disse que os adversários que falam que era o pior governo, mas na época eu cheguei a ficar com pena, me perdoe, Alain, eu fiquei com pena de você na época, porque eu via todos esses feitos e falei, meu Deus, apenas 2 anos que está vendo esse problema todo de dinheiro aí, de João. Que vai falar agora com a gente. Então, eu corri atrás para fazer uma entrevista com ele, ele sabe disso. Então, ele vai dizer para você agora, o que que houve, Alair, que você, de repente, não pagou mais ninguém, tem 13º de 2017, porque não receberam até hoje, um rolo da... Eu queria que você explicasse, porque você que está em casa, que não recebeu, às vezes você pensa o quê? Ele botou no bolso, porque todos os candidatos que vêm à frente falam o quê? Ele roubou, ele fez isso, ele fez aquilo e não te pagou. É igual o Adriano fez, é igual... Enfim. Então ele vai falar para a gente. O que que houve, Alain? O que que houve? Que houve o seguinte. O Brasil começou a ser passado a limpo exatamente na hora em que eu estou chegando no meu 3º ano de governo. Os 2 primeiros recebia os royalties normalmente e foram maravilhosos. Eu fiz 110 ruas asfaltadas em Tamuis. Eu asfaltei a rodovia para o aeroporto. Eu fiz uma nova praia. Eu urbanizei todas as praias novamente. Eu fiz escolas. Eu fiz um novo bulevar, um novo shopping, eu consertei tudo, a cidade inteira. Foi quando, então, o Brasil começou a ser passado a limpo. Foi, então, quando surgiu o Lava Jato. E o Lava Jato surgindo, foi descobrindo os desfalques, os roubos que fizeram na Petrobras. E o nosso carro-chefe para arrecadação em Cabo Frio é a Petrobras, são os royalties do petróleo. E quando ele cai, é uma pirâmide, vai caindo todo mundo. Reflexo em todas as outras rubricas, CM, cai tudo. Bom, aí então foi descoberto o rombo da Petrobras. Gente presa, gente fugida, deputado preso, deputado fugido, empresário quinto mais rico do mundo, virando, passando de 100, depois ficando tão pobre que não chegava mais os 100 mais ricos do Brasil. E tudo isso foi acontecendo. O Sérgio Cabral, com 200 e tantos anos de prisão e condenação, tudo fruto da Petrobras. Quando a Petrobras é assaltada, quando está assaltada que ninguém sabe, ela vai pagando o nome de Reut. Quando ela
vê que ela foi assaltada, ela tem, então, uma queda na sua produção, o dólar despenca, barril chegou a custar 30. Dólar despenca, o barril despenca. O barril era 120 dólares, o barril caiu para 44 dólares. Então, o que nós recebíamos por mês, como é que era a arrecadação 2015, 2013, 2014? Como 2012, 2009 de Marquinhos. Era a mesma coisa. 2013, 2014. Era 16 milhões por mês e 35 milhões por trimestre. 36. Então, você divide 36, dá 12. 12 com 17, 18, 29, 30. Então, era 30 milhões por mês. É quanto a prefeitura arrecadava. Então, você tinha 6 hospitais para tomar conta, 90 e poucas escolas, você tinha salário em dia, você tinha uma limpeza considerada melhor do Brasil, tudo aquilo. Quando cai de 30 milhões mês, 29, para 6 milhões, então, não tinha mais como fazer nada. Você entrou no desespero, Alain? Entrei no desespero, mas percebi o seguinte. Porque no final do seu governo você estava um pouco descontrolado. Qualquer um outro que estivesse ali, renunciaria. É verdade. Mas eu resolvi levar o barco até o final, até o porto, entendeu? Porto meio que desabitado, mas eu encostei no porto. Então, eu levei o barco até o porto. Mas quando você perde 30 milhões, cai de 30 para 6, 6 vezes 12 são 70 e poucos milhões. 30 vezes 12 são 360 milhões. Caiu de 360 para 70 milhões. Foram 200 e tantos milhões a menos por ano. Então, você que tem uma carga enorme de serviço que você presta, você não cumpre mais. Eu deixei pessoas amigas minhas que tinham contrato de prefeitura sem receber. Alain, como é que você vai ainda fazer? Ainda ontem eu estava falando... Isso é importante no meio desse assunto? É importante. Por exemplo, você é pré-candidato, que é importante você que não recebeu, fornecedor que não recebeu, você que não recebeu. Enfim, é importante. Você voltando a ser prefeito, você no comando, você vai acertar com esse pessoal, Alain? Deixa eu só concluir essa parte. Então, é um negócio assim, então não teve como manter os serviços em dia, pagar folha em dia. E as pessoas vão assim, lá e pegou o dinheiro da educação. Pô, se eu não pegasse, eu não pagava folha. Então, pega lá. Inclusive, vou deixar aqui um comentário, que em um determinado momento, o juiz, levado por esses sindicalistas e políticos, acreditando que eu não pagava porque eu não queria, o que ele faz? Ele bloqueia as contas e passa a administrar as contas. Então, por 3 meses, o prefeito, de fato, não fui eu. Porque quem foi? O juiz. Porque era ele que autorizava os pagamentos. No 3º mês, quando ele viu que ele não conseguia pagar, entendeu? Ele começou, então, a mexer nas contas que não podia, como eu fiz. O juiz mexeu também. O juiz vai lá mexer na educação, mexeu na coisa, mexeu em tudo que é lugar, para poder pagar a folha, como eu fazia. Mas quando ele viu que não tinha jeito, ele devolveu a banana quente nas minhas mãos. Eu estava gostando. Era ele que estava administrando o dinheiro. Já estava no final do governo? Faltava um pouco de tempo ainda. Era ele que estava administrando o dinheiro? Então, estava tranquilo. Ele, quem não paga agora é ele. O pessoal chega assim, olha, fazer o quê? As contas estão bloqueadas, quem paga é o juiz, não sou eu. Vai lá e reclama com ele. E o juiz, então, percebendo que era uma banana quente que estava na mão dele, ele torna nula aquela decisão dele e devolve à prefeitura as contas para eu gerir. E eu continuei, então, com todas as dificuldades e cheguei até o final. Então, eu quero dizer para as pessoas o seguinte, vocês imaginem, funcionários e as pessoas que vivem, vocês imaginem o seguinte, eu saio do nada e chego a 98% de aprovação. Eu saio do nada e faço um governo considerado o melhor, um dos melhores do país. Eu pego uma cidade que era terra arrasada e transformo essa cidade na mais limpa do Brasil. Eu pego uma cidade triste e transformo na cidade mais alegre do Brasil. Eu pego funcionários que, às vezes, não recebia direito, pagando no dia certo. Eu pego os funcionários que não tinham direito, mas eu dava abono a todo mundo. Por qual razão que eu, de repente, no final, agora não é mais final que estou voltando, no final do meu governo, quase da minha vida, eu vou, então, tripudiar em cima de tudo aquilo que eu construí? Claro que não. Ali foi exatamente a covardia que fizeram com a Petrobras, assaltaram a Petrobras, e essa covardia que fizeram com a Petrobras, os meus adversários aproveitaram e fizeram comigo em Cabo Frio.
E era muito fácil. Se eu não pagava a folha em dia, era fácil dizer para os empregados assim, ela aí não presta, porque os empregados não receberam. Quem que não quer receber em dia? Quem quer receber com atraso? Então, eu quero dizer para as pessoas o seguinte, que o que ocorreu comigo foi exatamente isso. E por que que agora eu sou candidato pré-candidato a prefeito de Galfrio? Porque eu quero resolver essa questão. Primeiro, eu quero mostrar que eu não sou nenhum incompetente, nenhum idiota, para poder ir lá em cima e vir tão embaixo. Depois, eu quero mostrar que essa cidade tem jeito, que nós podemos fazê-la voltar a ser uma cidade visitada por muita gente, uma cidade que todos sorriam aqui, que todos se alegrem aqui. É isso que eu quero, uma cidade com obras, uma cidade com festa, sim. Assim, ah, ele gosta de fazer festa. Eu gosto de fazer festa. Eu não faria nenhuma festa, não faria fogos, se eu não tivesse dinheiro para poder pagar o empregado. Então, eu não fiz. Alain, eu parei com as festas todinha, porque não dá para poder fazer as festas. É, deixa eu te perguntar aqui para a gente... Você acha que você não pecou, Alain, só contando com esse dinheiro da Petrobras, uma cidade que cada dia cresce, uma cidade que cada dia está aí, você está vendo, já ultrapassa 200 mil habitantes, crescendo. Você fez ela crescer, é notório. E você acha que se você entrar nesse governo agora com esse pensamento de Petrobras, dinheiro de Reutemann, você acha que não tem que ter, por exemplo, nós precisamos muito aqui, que dá muito dinheiro para Capuri, que é o centro de convenção. O que, que você acha que você poderia trazer para já deixar claro aqui? Olha, João, se eu não vou contar mais só com a Petrobras. Nós vamos fazer isso, e já para apresentar para a gente aqui, dentro do seu plano de governo. João, tá, se der um problema, João, de novo nessa Petrobras. João, eu não vou aproveitar agora para querer iludir a população. Isso, mas para que você acha? De que se conserta tudo com alguma indústria ou com um centro de convenções. Não vou. Não. Porque não dá. Entendeu? Não dá para fazer tudo. Se nós não recuperarmos o petróleo para reorganizar uma cidade e lá no futuro talvez viver sem isso, nós vamos... Se nós não recuperarmos, a cidade está falida de vez. Se nós... Olha, o Adriano já teve, já acima do que eu arrecadava, era 330 milhões. Comigo caiu para 70. Com ele já está em 200 e tantos milhões. Então já teve uma recuperação. Mas dá para ele fazer alguma coisa a mais? Ainda não, precisa recuperar mais. E nós temos ainda um problema que talvez depois, nós temos hoje uns 12, 15 candidatos, pré-candidatos. Está arriscado no dia 20 de novembro, se cair para 2, 3. Sabe por causa de quê? Porque no dia 20 de novembro, o STF vai votar aquela decisão do Congresso que pegou o dinheiro do petróleo de todos os municípios produtores e mandou distribuir com o Brasil inteiro. Verdade. Aí o Pezão, que era governador, conseguiu uma liminar com Maria Lúcia, com Carmen Lúcia. E essa liminar, ela vai entrar em discussão no dia 20 de novembro. Se a liminar dela for cassada, Cabo Frio, que recebeu esse mês agora, mês de agosto, recebeu 10 milhões da trimestral. Comigo já ela tinha acabado, ela tinha zerado. 10 milhões da trimestral. E recebeu mais 10 milhões, 11 milhões da mensal, 20 milhões. Se essa lei passar, Cabo Frio passa a receber apenas 5, 6 milhões. Nós já estamos atrás de Araruama, Araruama, de Saquarema e chegando já quase atrás de Arroio do Cabo. O nosso ROIT, que era 30 milhões por mês, com trimestral e mensal, já está agora está em, mais ou menos, somando os dois, está em uns 15 milhões. Araruama, Saquarema já recebe 23 milhões, não recebia nada. Araruama já recebeu 2 milhões, 17 milhões, e Arroio do Cabo já foi de 4 para 7 milhões, 6 milhões e pouco esse mês agora, porque entrou a Bacia de Santos. Isso aí tudo, nós temos um risco muito grande no dia 20, é porque Maricá recebe 250 milhões por trimestre, até 300 milhões. Enquanto a gente recebe 10, lá vai ser 250. E na hora do julgamento dos ministros, um julgador ministro vai pensar o seguinte, ué, é justo lá no Nordeste, numa cidade, arrecadar 100 mil reais e Maricá receber 250 milhões, o outro assim, não, isso é injusto. Então, nós corremos o risco de quererem dividir Maricá com todos os 5 municípios brasileiros, o que divide Cabo Frio, porque você não pode legislar, individualizar. Você tem que legislar para todos. E você, com a sua experiência, você acha que nós corremos um risco tremendo. Mas se acontecer isso. Se acontecer,
Aí a coisa muda de figura. Aí tem que ser um grande simpósio com todos os empregados, com todos os contribuintes, para dizer a história que é essa. Agora nós temos 6 hospitais, 90 escolas, limpeza que fica em tanto, e nós arrecadamos tanto. O que, que todos aqui acham? Aí isso é para isso que eu estou voltando? Porque vai ser preciso alguém corajosa, precisa ser alguém com coragem, alguém com discernimento, alguém com experiência para poder conduzir esse processo. É um processo que ainda não aconteceu, eu não estou entrando porque acredito que vai acontecer, eu torço para não acontecer, mas mesmo esse outro agora, onde a arrecadação de 300 caiu para 70 e está em 200, ainda está longe. Já é preciso um grande desarme de todos os espíritos, de todas aquelas tendências contrárias, positivas, a favor, para um grande debate e uma grande decisão. O que, que nós vamos fazer? Entendeu? O problema está na folha de pessoal. Bom, então chama os sindicatos, chama tudo. O que, que nós podemos fazer aqui? Não dá para diminuir, porque senão fecha o hospital. Se diminuir o número de empregado, fecha o hospital. Ah, mas as portarias que o Adriano paga, que o Alaí pagou, que o Marquinhos pagou, isso aí atrapalha. A folha de pagamento é 35 milhões. A folha de portarias com o Adriano deve ser 2 milhões, 3 milhões de reais. Tira isso aí todo mundo, que não pode tirar, vou dizer porque não pode tirar, que ainda não resolve o problema. E por que não pode tirar? Dessas portarias, 92 são de diretores de colégio. 180 são de dirigente de turno. Um turno tem da tarde, um da noite, um da de manhã, cada um tem uma portaria. São 40 chefes de pós-saúde, tem portaria. 7 hospitais tem portaria. Chefe disso, chefe daquilo. Então, não é o que as pessoas falam. Ah, claro, tem portarias de vereadores, tem portarias, isso tem. Mas deve acabar eticamente, não que vá resolver o problema. Não vai resolver o problema. Não resolve o problema. Então, o João, eu estou voltando, primeiro que eu quero mostrar às pessoas que macularam a minha história, e eu estou conseguindo levantar a minha história, clarear a minha história. Eu quero até falar levantar da minha história. Alaí, popularidade. Você está com marketing, agora está iniciando um trabalho. Um marqueteiro seu, número um, que está até aqui, que é o Davi Matos. Davi, um dos, é um menino que tem 16 anos. 16 anos, mas eu... já está emancipado. Semana agora eu escrevi o seguinte. Deixa eu falar, Alaí. E eu acompanho. É você mesmo que escreve, é você mesmo que fala. Eu já fiquei sabendo disso também. Então, você não acha que você tem que focar mais no tipo dessa juventude, esse marketing dessa juventude? Porque a história de vida que você passa, a história de trabalho que você passa, a história de construção que você fez em Cabo Frio, ela é verídico. Agora, não pode deixar essa história cair na mão também desses opositores, dessas pessoas que não querem que você volte, enfim, aquela coisa. Eu sou contra o novo. Eu deixo claro. Davi, me perdoe, que é novo. Eu sou contra o novo. O novo é perigoso. Numa crise, você apostar numa pessoa que nunca passou, nunca fez, nunca não sei o quê, não conhece nada, não tem... Enfim, é perigoso. O novo é bom quando está tudo certinho, a pessoa entra. Então, eu quero até elogiar... João, aqui. O novo, tem o novo, tem o velho e tem o velho. Então, você concorda comigo? Ele é um novo com maturidade, como se fosse um velho. Como eu sou um velho, um idoso, com um espírito jovial, capaz de enfrentar... Não, mas o novo... Você não me entendeu, aí. Você não me entendeu. Estou dizendo não, o seguinte... Não, eu não entendi. Porque o novo então, é perigoso. Então, numa crise dessa aí, você eleger um prefeito aí... Olha o Adriano aí, gente. Vocês querem o quê? Eu falei aqui, quinta-feira, antes da eleição... Preste atenção, domingo é as eleições para prefeito. Preste atenção, pelo amor de Deus, não vai na voz que é bonitinha, na carinha de cachorrinho, não. Pelo amor, olha o que aconteceu aí. João, uma campanha... Chega agora e fala coordenação que tem de bulufo e me ajuda. A coisa de uma campanha, ela é muito mais ampla do que você possa imaginar. Não é eu e Davi, é eu e um grupo enorme. Nós temos que montar programa de governo. Você sabe, nós temos uma amiga comum, que é a Luciana, lá em Belo Horizonte, ela está lá... Luciana, eu quero mandar um beijo para a Luciana. A Luciana, oi, minha amiga, ela está mandando um beijo para você, ela aí, gosta muito Obrigado, de você. Obrigado, Luciana. E a Luciana, Luciana Rugani, né? Rugani, Rugani. Eita, nossa, Luciana. Nossa poetisa, escreve maravilhosamente bem, ela encanta escrevendo, encanta né? Falando, declamando, ela é realmente... E conhece política mais do que a gente, entendeu? Então, mas eu normalmente tenho um grupo enorme,
coordenando essa campanha. Eu não estou numa campanha aberta, eu estou agora utilizando a rede social para poder Davi, me posicionar. Lança essa aqui, Davi. Aqui comigo, aqui. Meu. Lança, Davi, é tipo assim, quer ver como é que dá certo? Eu passo isso para candidato que tem o que tem para fazer, né? Não posso passar isso para todos os candidatos porque fizeram pílula nenhuma. O Alaí, você pode ter o luxo, Davi, de falar na internet a cada semana. Você sabia? E conta uma história. Você vai ter história para contar até as eleições. Você sabia? E conta a história. Porque o povo não sabe, Alaí. Quem sabe da sua história? Então, já dei uma explicação aqui que você pediu com relação ao que aconteceu no meu governo final. Aconteceu que a arrecadação caiu de 30 milhões para 6 e nem o melhor dos melhores contabilistas, economistas poderiam resolver. Nenhum mágico poderia resolver, muito menos Alaí. E eu, então, com toda a minha experiência, o máximo que eu consegui foi coragem para enfrentar a situação e levar o meu governo até o final. Agora eu estou botando meu nome nas ruas novamente, como pré-candidato a prefeito, porque entendo de que eu sou a única pessoa nesse momento que pode, pela experiência que adquiriu até no momento de tristeza, a experiência que eu adquiri ali, que ninguém passou porque eu passei, para poder reconstruir essa cidade novamente. Por isso eu estou voltando. Isso que é importante. O pessoal, por exemplo, que você não, a prefeitura ficou devendo, não pagou, como é que se fala? Os funcionários que não receberam, não sei o quê. Não, funcionários e fornecedores. Os fornecedores, o que, que você hoje fala para eles? Porque senão vão ser uma turma que vai estar na rua contra você. O que você falaria para ele? Eu, como prefeito, não vou pagar pílula nenhuma, vocês podem trabalhar contra. Mas eu, como prefeito, eu vou chamar um por um, eu não sei. Não, eu não serei candidato se eu não conseguir a convicção de que eu entrando, eu pagarei em dia. Senão, essa não entra uma segunda vez. Para poder eu entrar, eu sou pré-candidato, vou levar minha candidatura e vou ganhar a eleição. Mas lá na frente eu entendi, olha, do jeito que está, essa arrecadação, essa despesa, essa folha, eu não vou conseguir pagar em dia. Eu digo assim, ó, chego para o povo, assim, ó, me perdoe. Você faz isso? Faço isso. Faz mesmo, você acha que eu vou enfrentar aquilo novamente? Eu acho. Eu não enfrento nunca mais. Eu acho que enfrenta. Porque... Não. Aquela situação que eu enfrentei, de greves, protestos, folha atrasada, povo com razão, porque não recebia, isso eu não enfrento mais, não. Para poder eu entrar para prefeito agora, eu tenho que entrar convicto de que eu vou entrar, os pagamentos vão estar em dia, porque eu vou ter arrecadação. Se eu não tiver arrecadação, isso nem que eu seja competente para poder trazer os melhores técnicos para o meu lado, e eles me dissessem, Alaí, prefeito ou candidato, isso aí não vai dar certo. O senhor não vai conseguir pagar essa gente. Eu, assim, meus amigos, queria muito voltar a ser prefeito, mas eu não vou entrar nessa, porque eu não vou desagradar essa pessoa mais uma vez. Eu só volto ao prefeito, se Deus quiser voltarei, se eu tiver convicção absoluta. E qual a probabilidade absoluta disso? E qual a probabilidade? Passa para mim quando eu falar, meu amigo. De quê? Não fica difícil. Qual a probabilidade, Alaí Corrêa, de acontecer isso aí? Essa sua certeza, que pode chegar agora ano que vem e você agora, fazer... Agora é zero. A minha convicção agora é de que eu entro e resolvo o problema. Ah, tá. Agora, a partir do momento em que eu reuni com técnicos, pega as contas todas da prefeitura, pega todas as rubricas, o que entra de FPM, o que entra de na sala de educação, o que, que entra de Reut, o que entra de IPTU, o que, que entra de tudo, faz o bota aqui na mesa, isso aqui entra tudo aqui assim. Aí vamos analisar agora o que sai, o que pode ser cortado. As portarias podem ser cortadas? Mantenha das diretoras, que são chefias, tem que ter portaria, corta de quem não é chefe de porcaria nenhuma, entendeu? Ah, mas tem que sentar com eles para poder rever o plano de cargo e salário. Reveja. Eu acho difícil uma revisão do plano de cargo e salário, porque esse pessoal vai ser difícil aceitar. Mas se mostrar para eles de que eles, do jeito que a cidade está, vai chegar um tempo que não vai receber, eles vão rever a situação deles. Hoje não precisa rever, porque a cidade, ou mal ou bem, está pagando. São 110 milhões a mais que o Adriano arrecadou, 120 milhões a mais desse ano. Ele, pelo menos, atrasa aí um mês, mas está pagando. Se ele não tivesse arrecadado 120 milhões a mais, ele já estava com 5 folhas atrasadas, porque a folha líquida ela é 25 milhões. 100 milhões são 4 folhas.
Se não tivessem dado 5 milhões, os 100 milhões, ele estava com, estaria 4 folhas atrasadas. Essa que é a verdade. Mas está mantendo. Então, isso é que nós temos que ver. Eu nunca serei, eu jamais serei prefeito, se eu tiver a convicção, e a minha consciência vai falar mais alto, de entrar num novo campo daquele, de deixar as pessoas aí zangadas comigo, o tribunal vai ficar zangado com outras pessoas, porque também não vai resolver. Mas eu acredito piamente na minha competência e principalmente na experiência. O que eu passei lá, o que eu passei naqueles 2 anos, vão servir muito para poder eu corrigir aqueles fatos lastimáveis que ocorreram naquele final de meu governo. Olha aí. Enfim, o que você passou, você sabe muito bem o que você passou. Declara isso aí notoriamente para todo mundo, em todos os canais, TV, mídia, enfim. É um sofrimento mesmo. Você não tem o dinheiro e ver pessoa morrendo, pessoas se separando, casal, casa, aluguel morando debaixo, enfim. Eu acho que seria importante você olhar para essa câmara aqui e falar, aí, você que eu fiquei devendo, você fornecedor, você vai trabalhar comigo e vai ver se eu tenho ou não condições de acertar. Porque ela aí, a pessoa trabalhou, ela aí. A pessoa trabalhou e você tem um bom coração. Eu sei disso. E a pessoa que trabalhou há 4 anos, você já pensou que satisfação, ela aí? A pessoa saber assim, se o Alaí voltar, ele falou que me paga meu 13º. Dentro das possibilidades. As pessoas me conhecem. Da prefeitura. As pessoas me conhecem. Está entendendo? Então elas, fala, fala. As pessoas me conhecem, elas sabem. Elas acompanharam a minha vida todinha. Vou contar 2 fatos que marcam a minha postura como administrador voltado para o trabalhador. Certa ocasião, greve nacional de bancos. Ninguém recebe nada. E eu pagava as empregadas da prefeitura dia 25. Eu vou no banco, falei assim, eu quero pagar, é 23, eu quero pagar no dia 25. A greve está abrindo para 15 dias de greve nacional. O gerente falou assim, ah, prefeito, não vai dar para ter pagar. Assim, não, mas eu quero pagar, o dinheiro daqui eu quero pagar. Não tem nada com greve de banco, não. Bom, só a diretoria, quer dizer, eu fui para o Rio. Lá, o Valdemir era subgerente do Banco Nacional, Valdemir Mendes. E eu fui para lá com ele mesmo. E com o gerente, fomos lá, eu falei com ele assim, um negócio seguinte, olha, eu tenho meu dinheiro no banco, na prefeitura, e eu quero pagar no dia 25. Não, não vai poder pagar, meu filho, eu quero pagar. Me entrega o dinheiro que é nosso, então, me devolve o dinheiro aqui. Aí o diretor assim, bora, faz o seguinte, nós vamos mandar o carro, vai entregar seu dinheiro lá, então. Aí eu falei assim, tudo bem, me entrega às 8 horas da manhã, depois de amanhã, às 8 da manhã, me entrega lá no correião o dinheiro. Olha que loucura, a folha hoje é 25 milhões, entendeu? Aí, o cara meio doido, né? meio alucinado, como é que esse prefeito é maluco, vai receber esse dinheiro todinho lá, eu convoquei mais 50 pessoas, contratei mais 100 de segurança, mandei os empregados todos para dentro do estádio. Na época era 7.500 empregados, todos dentro do estádio, todo mundo ali, sabe? 8:30 da manhã chegou o carro forte, um carrão daquele, diretor junto do carro, o carro na frente, ele veio com o documento, assim, ó, prefeito, está aqui o seu dinheiro, o banco não tem mais nada, o que acontecer agora é com o senhor. Assina aqui, assinei, senão agora é comigo mesmo, pô. Ele foi embora, o diretor. E como é que você fez? E eu peguei, com os empregados dentro do estádio, com 50 pessoas que eu convoquei, paguei a todos os empregados, todos receberam lá no dia em espécie. Todos eles eu paguei naquele dia. Sabe por quê? Porque eu não queria passar do dia 25. Uma outra ocasião, em 1986, as pessoas falam assim, mas ela aí teve petróleo, mas Bonifácio não teve, Ivo não teve, tudo balela. Ivo teve, Bonifácio teve, Marquinho teve, Adriano teve e eu tive. Porque o petróleo chegou em 1986. E sabe o que eu fiz em 1986? Eu recebi um cheque, o primeiro cheque que eu recebi. Convoquei todos os empregados no estágio, mais uma vez. É o correio, festa, né? Fiz festa, sorteei prêmios, distribuí rádio, distribuí tudo, televisão, carro, tudo. E ao final da festa, eu pego o microfone com o estádio lotado de empregado, falo assim, meus empregados, meus amigos, quero dizer, mostrar vocês, esse aqui é o primeiro cheque que eu recebo do petróleo. Primeiro cheque dos Royce que está chegando aqui. E eu quero dizer a vocês, dizem lá fora, que esse dinheiro não pode pagar empregado. É mais ou menos isso, mas não para mim. Isso fala para os empregados, não para mim. Porque a partir de hoje, os salários de vocês estão dobrados.
Nossa. É 100% de aumento com esse cheque que está aqui, ó. Todo mundo, quem ganha um, passa para dois, quem ganha dois, passa para quatro, quem ganha cinco, passa para 10. Dobrei o salário do mundo, aquele estádio veio abaixo. Nossa. Isso sabe o que é? É amor pelo servidor. Há quanto tempo você está na política ali? Estou na política há 50 anos. Começou igual o Davi, mas... Comecei a fazer política antes dele, sem mandato, claro. Mas com mandato, fiz só com 20 e poucos anos. Mas antes dele, eu já era entregador de jornal socialista nas casas por aí. Queria saber um pouquinho da vida dele assim, né? Então, o negócio é o seguinte. É, aí, então, aquele estádio veio abaixo. Imagina. Olha o que eu fiz. Fechei o estádio uma vez, porque a greve nacional ninguém recebeu. Só Cabo Frio pagou seus empregados. E depois, quando eu tive dinheiro na mão, que eu podia fazer um mundo novo em Cabo Frio, eu fui dobrar a folha de pagamento. Hoje a folha 25 seria passar para 50 milhões. Todo mundo ficou maluco lá e no mês seguinte, todos receberam o salário dobrado. Quem é o prefeito que faz isso, João? Que dobra salário na hora que chega uma arrecadação? É botar no bolso. Quem é que paga os empregados quando 15 dias de greve ninguém pagou, só nós pagamos, correndo o risco daquele carro ser assaltado, mas eu assumi aquele negócio. Depois, quando veio meu governo, as sobras, eu dava abono aos empregados. Então, os empregados, ô João, eu não preciso falar agora para eles, ó, você pode ficar certo de que eu vou pagar você. Não precisa, não. Eles sabem que eu não paguei a ele. Isso, porque fala, teve um problema sério de arrecadação. E ele sabe que na hora em que eu arrecadar bem, ele vai receber bem, ele vai receber em dia. Porque eu gosto de pagar os empregados em dia. É um prazer que eu tenho de pagar os empregados. Você não sabe a alegria que eu tinha quando eu reunia num grande salão, assim, olha, vocês vão ter hoje um abono, saindo daqui está no banco já um abono. Teve uma ocasião assim, tem dois abonos para vocês. Os professores que ainda há pouco achincalharam o meu nome, eles subiram na mesa e diziam assim, lindo, tesão, bonito e gostosão para mim. Todos gritando lá, porque eu sou assim. Então, um dia elas vão voltar a gritar. Lindo, tesão, gostosão. Lindo, tesão, bonito. Um dia ela vai voltar a gritar, porque vai ter uma festa de professores. É, eu vou chegar assim, pensamento. Ó, seu salário está em dia e você tem um abono hoje. E elas vão gritar na minha mesa assim, lindo, tesão, bonito. Bonito e gostosão. Ó, vamos gravar isso aí, Heitor? Então você vai falar isso para mim, tá, Heitor? Como é que é, Heitor? Lindo, fala para mim. Bonito e gostosão aqui da Jovem TV. Ô, gente, é importante. Às vezes você espera aqui que eu vá fazer cobranças, Alaí, aqui. Por isso que eu vou voltar. Por isso que eu quero voltar. Eu estou sem pega para pegar audiência, para brigar com ele aqui. Eu estou sem pega. Porque falar que não pagou mesmo, não tinha dinheiro. Não adianta. E já falou que entrando na prefeitura, isso é bacana, né, Heitor? Ele entrando como prefeito... É um por um, porque ele tem isso com ele, deixou claro. Se você ficou te devendo, com certeza. Vai arrumar um jeito de acertar com você. Isso é bacana, porque senão ele vai ter uma... o povo vai, enfim. É muito complicado você pré-candidato hoje, você candidato e com pessoas na rua, não me pagou, não. Não é assim. Então, se ele falou que vai pagar, porque não tinha dinheiro na época, não tinha como pagar. Não tem como eu entrar aqui... E eu deixo claro mais uma vez, eu vou entrevistar Adriano, eu vou entrevistar... Eu vou parar por aí, sabe? Eu contei de o que vocês fizeram. Eu vou parar por aí. Eu só entrevistei o Marquinho, né, Heitor? O Alaí, vou entrevistar o Adriano e não vou entrevistar mais ninguém, não. Porque aí já vai vir, o Heitor, vai vir aquelas conversas fiadas aqui de boi lambeu e eu vou ficar ludibriando você que está aí. Cadê aquela... Tem a Penha aí? Tem a Penha? Essa senhora está agarrada lá, gente. Ela quer ver o programa. Cadê a foto dela aí? Taca aí, Heitor. A Penha. Ela é fã do programa. Olha lá, taca aí. Olha lá, Heitor. Ela é fã. Ela diz que faz as coisas tudo rapidinho para ver o programa. Aí senta, esse jeitinho meu de apresentar. E a gente está assim nessa lida tanto tempo aqui na Jovem TV. É verdade. Um beijo, tá, Penha? Tá lá, tá. João, eu quero ver ela aí falar. Eu quero ver esse programa. Eu quero ver isso aqui. Então não pense você que eu tô. Eu sou polêmico. Eu desço o cacete comigo. Não tem historinha da galinha que prematou, não. Mas manda pra cá. É só você mandar, porque eu faço a pergunta aqui. A pergunta básica é que não pagou. A pergunta básica é essa. Por que que não me pagou? Por que que fez isso? Ele deixou claro aqui. Não tinha dinheiro. Aí eu vou falar. Mas você tinha que arrumar o dinheiro, olha aí. Você tinha que roubar um banco. Você tinha que mandar matar, não sei o quê. Não tem como. Ele é pré-candidato. Deixou bem claro para a sociedade... Deixa bem claro para o país, deixou bem claro para Cabo Frio que fez essa cidade.
Então a gente não vai aqui medir esforço aqui, João, né, Heitor, para chegar e... Ah, não, você não fez o que... Não, não, não. Então, quer dizer, a idade que o Alair tem, não pode, gente. Pelo amor de Deus, Davi, ele não pode estar de brincadeira com o Cabo Frio. Eu vou entrar agora e vou sacudir essa cidade. Agora, eu não aposto no novo. É o pensamento meu, quero que vocês que não gostem, que se danem para lá, vão se lascar. Esse negócio de botar prefeito novinho aí, gente, pelo amor de Deus. Ah, porque é novinho fazendo a unha, unha bonitinha, aí o batomzinho, aquelas camisas da Richard, camisa cara de reserva e não sei o quê, o carro é bonitão e não sei o quê, que eu vou acertar, vou... Pelo amor de Deus, são mais 4 anos. Eu falei isso aqui com o Marquinho, estou falando com você, Alain, e falo para a população. São mais 4 anos de sofrimento. Você está vendo aí, Cabo Frio, como João, é que está? Escuta só. Quando eu comecei o programa com você hoje, eu comecei falando de alegria, das festas que eu realizava e que realizarei. As pessoas poderiam entender assim, poxa vida, já vem ele com festa, novamente com show. Mas para poder fazer a festa e o show, primeiro, ou simultaneamente, eu asfaltei, manilhei 80% das ruas da cidade. 20% ficou com o Marquinho, com o Bonifácio, com o Vício Aldani, com o Guaraci Machado, com o Timinho, com o Antônio Castro, com todo mundo. 80% foi Alair Corrêa. Esse Alair Corrêa, que nós temos 80 e poucas escolas em Cabo Frio, prédios, 25% foram construídos por Alair, essas escolas. Escolas de ensino médio em Cabo Frio são 4. 3 fui eu que construí. Cabo Frio tem 2 pontes, uma largada e uma construída. A largada do Zé Bonifácio paga por ela aí, porque quando ele saiu, ele pegou um empréstimo e deixou para o governo seguinte pagar. Então eu paguei a ponte. Eu paguei uma que foi a largada e construí uma nova. As entradas de Cabo Frio, da América Central, da ponte até a Vox e de São Pedro até a ponte aqui pelo Jacaré, foram construídas por mim, com 129 casas construídas e derrubadas, compradas, pagas e derrubadas. Foi por mim. Então, eu disse assim, ah, peraí, mas aí, onde é que estão essas escolas? Onde é que estão essas escolas? Eu vou ver se tentar lembrar aqui mais tempo. Temira Palmer, Marília Moreno, que é até a mãe do Adriano, professora Márcia Franciscone, João Bessa Teixeira, professora Cecília Machado, professora Catarina Silveira, professora Cileia Barreto, vereador Eliakim Schuete, professora Elza Bernardes, professora Marli Cap, professora Lucileia, professora Marília Pleizan, professor Pastor Justiniano, Nicomédia Nazaré, isso algumas que eu estou lembrando aqui, Alida do Vale, e muitas outras que eu não estou lembrando agora, que eu já falei aqui, uma porção, 20 e tantas escolas. Então, quando eu fazia o show, quando eu botava o trio elétrico, eu botava a criança dentro da escola. Quando eu fazia Roberto Carlos, eu colocava a mulher dentro do hospital para ganhar neném no hospital que eu construí. Para poder fazer uma festa lá na praia de Itamoios, eu construí um hospital para poder atender as pessoas de Itamoios. E assim, para as pessoas que entravam na escola, nas escolas que eu construía, nas ruas que eu calçava, eu fazia uma prefeitura nova para atender as pessoas. E assim, João, eu, certa ocasião, falei lá no 31 de março, num comício lá, esses aviões que estão passando por aqui, levando turista para toda a parte do Brasil, um dia vai sentar aqui e vai pousar aqui, porque eu vou fazer um aeroporto aqui. Aí eu criei aquela música, pelo céu, aquele slogan, pelo céu, pela terra e pelo mar. Cabo Frio não tinha entrada de turista por terra, porque não tinha entradas, não tinha pelo céu, porque não tinha aeroporto, não tinha pelo mar, porque não tinha transatlântico, não tinha terminal para transatlântico. Eu construí com um convênio o aeroporto internacional, e a última obra que eu fiz agora, nesse governo, que foi ruim, foi a pavimentação de uma rodovia lá para o aeroporto. Cabo Frio, que não tinha entradas, eu fiz as 2 entradas de Cabo Frio. Então, nós passamos a ter a entrada por terra, pelo ar, por terra. Aí fizemos o terminal transatlântico e passei a entrada pelo mar. Então, Cabo Frio, pelo céu, pela terra, pelo mar. Eu fazia o show, eu botava os trios elétricos, mas eu calçava a rua do cara, tirava o esgoto do cara. Eu botava um show rebentando no centro de Cabo Frio, mas eu ia lá e eu acabava com o valão.
como foi do Parque Bulli, aonde passa um carro dentro daquela galeria. Eu fazia um show nas Esperanças, mas acabava com o Valão das Esperanças. Eu fazia um show na beira da praia, mas acabava com o Valão do Braga. Eu fazia um show na Praia de Siqueira, mas acabava com o Valão aqui atrás de Salineira. E fui exterminando. Isso é o que é experiência? Um fala aí, isso é o que é experiência? Isso é experiência, porque tem o mesmo dinheiro, tem até mais dinheiro agora. Não, porque, e nada disso não, acontece. Não, e o mais importante é quando eu saí em 2004, eu não recebia trimestral nos 8 anos, não. É só mensal. E a mensal era 6 milhões. Nós não tínhamos uma folha dessa alta. Era 6 milhões. Quando o Marquinhos entrou em 2005, ele passou a receber 17 milhões e mais 35 por trimestre. Ele teve 1 bilhão e 500 milhões a mais do que eu tive nos 8 anos. Mas vê as obras que o Marquinhos fez e vê as obras que eu fiz. Marquinhos não fez 5% das obras que eu fiz. Quero ver ele chegar aqui, sentar aqui, como eu disse agora, e falar assim, eu acabei com... Botei show, mas fiz escola. Fiz 25 escolas. Até escola eu fiz algumas escolas. Mas ele não vai ter uma ponte, ele não vai ter um ginásio poliesportivo como o nosso, ele não vai ter uma prefeitura, ele não vai ter um teatro, ele não vai ter um fórum em convênio, que o terreno ficou em um milhão de reais na época, um milhão de reais na época, que, aliás, então a família até contestou esse valor. Ele não vai ter, dizer assim, eu fiz um valão, que valão, nem uma valinha. Nem ele, nem Zé Bonifácio, ninguém. Eu não estou nada contra as pessoas dele, não. Acho até que Zé Bonifácio... Ele está dodói, né? Hã? Ele está dodói. Está dodói, mas ele vai se recuperar. Estou sabendo que está. Vou até chamar ele para vir aqui no programa, não pode? Ele é forte. Marquinho deve ser candidato também. Todo mundo deve ser candidato. Eu acho que botar um nome... Mas nenhum deles... É o que eu acho que falta no Alain Correia. Concorda comigo, você que é marqueteiro, Heitor? O Alain Correia falta marketing. Eu falei quando eu conheci o Alain e continuo falando. O que falta no Alain é marketing. Eu as pessoas que se aproximam do Alain, como nessa parte de comunicação, de marketing, deixo claro aqui, com material desse, gente, eu não sei, concorda, Davi? João, com material desse, João, aí, pelo amor de Deus. João, nós estamos na Rua Porto Alegre aqui, em frente à Rua Porto Alegre. Isso aqui era um lamaçal do ABC até o Parque Bulli. As pessoas, sabe, faziam de casa de chuva, pegavam um sapato, botavam na bolsa e botavam um saco plástico para poder ir para o centro trabalhar. Isso aqui hoje é um ponto dos melhores de Cabo Frio. Esse loteamento aqui, o Excelso, todas as ruas, 100% das ruas foram calçadas, manilhadas e feito calçada para esse bairro. O bairro em frente, o Portinho, eu fiz 100% das ruas calçadas em pavés, em todas as ruas dali. Aqui atrás, o Jardim Forboiã, todas as ruas. Ali na frente, as palmeiras... Todas as ruas. A praia. Você pensou que eu não deixei uma praia sem urbanizar? Essa praia, a Praia das Palmeiras. Ali é um piso em pavés, de ponta a ponta, com calçadão, ciclovia, quiosque. Eu fazia os quiosques que dava a cada um. Então, o negócio assim, é muita coisa que foi feita. Agora, um professor me pediu se eu podia dar para ele a relação das principais obras de 97 a 2004. Eu mandei para ele ontem 100 obras. Tem que fazer eu mandei para esse professor 100 obras. Ele aí mandei a escola Nicomé Nazaré, que é a maior escola de búzios, foi eu que fiz. E ele falou assim, olha, mas uma professora falou que não foi você que fez, não. Aí eu falei assim, professor, peraí, olha, a única coisa que eu não faço é faltar com a verdade. Eu peguei da primeira pedra até a inauguração. Aí depois ele voltou assim, olha, aí houve um engano aqui. É que tiraram o nome de Nicomedes, que você colocou, e colocaram o nome de Darcy Ribeiro na escola. Inauguraram a escola, mas a escola realmente foi feita por você. E, claro, foram 20 e tantas escolas. E você, quando voltar lá, o que você pensa em fazer? Alain Correia voltando para a prefeitura. Eu não gasto um centavo. Vou ouvir agora. O que você vai... Olha só, primeiro sacode. Eu não gasto um centavo. Eu não gasto um centavo. Calma, o pessoal já está sofrendo. Pera aí, mas eu não gasto um centavo sem primeiro colocar essa folha no dia certo. Isso aí é questão de honra para mim, entendeu? Eu quero apagar a imagem que ficou dos meus dois últimos anos. Eu quero retomar a imagem dos meus governos, que os empregados viam que eu era um bom pagador, um controlador dos recursos e pagava em dia. Isso é importante. E depois, o que eu vou fazer? Você no início falou buscar indústrias. Claro, isso não é nada difícil, buscar indústrias. Não é difícil. Não vamos pensar que em 10 anos essas indústrias
vão gerir recursos para nós já acabarmos o nosso problema? Não vai. Porque é preciso de muitas indústrias e muito tempo. Isso é para poder... São Pedro tem lá um condomínio industrial que tem uma empresa só, está 15 anos lá. Uma empresa. Eu acho que você fez o certo, Heitor. A gente conversou sobre isso, sobre as festas, né, Heitor? Cabo Frio, meus amigos vinham para cá porque tinha show na praia e não sei o quê, não sei o quê. A cidade tinha, eu escutava, 2 milhões de pessoas, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Agora, quer dizer, fica esse Sebrae fajuto, que eu acho que é a coisa mais fajuta que nós temos aqui nessa região, comendo, eu não sei como é que eles comem, porque é muito dinheiro que o Sebrae tem. Come aqui, come no Búzios, é aqueles pratos, né? É gastronômico, né? É um arrozinho, né, Heitor? Um capim em cima, aquele negocinho. Aí é o Sebrae. Fica essa coisa nojenta que eu sempre falei aqui. Que o Bolsonaro está de olho nesse... É Sebrae, Sesc, Senac. Essa, é uma turma boa que tem aqui. Já está explodindo aí na rede social. Então, quando eu cheguei aqui em 2012... que eu vi esse bafafá todo de Cabo Frio, ligava para uma pessoa, tô indo, porque eu vi aqui na internet, João, que é isso que na Praia do Forte, João, não sei o quê. Realmente o marketing foi perfeito para cidade como Cabo Frio. Turismo. Claro, turismo. Não é arrozinho com gastronomia, com capim em cima. Aí é lá, fechou a passagem, é tudo ali. É o Sebrae, a sacanagem que eu falo assim, porque eu sei. Aí vai para Búzios, é gastronomia, né? É outro arrozinho com capim e não sei o quê. É o Sebrae, é tudo entre eles. O povo que se lasque, o cabofriense que se lasque. Então fica isso aí. Não tem turismo, não tem pílula nenhuma. É nessa, o Balaí acertou. Aqui o turismo, aqui é praia, porra. Praia. É praia. É isso aí. É praia. Foi onde eu investi. Foi onde investiu. Investi. 2 milhões de pessoas na Praia do Forte. É. Eu achava lindo aquilo. Isso eu não posso. Heitor, eu não posso pegar, Heitor. E conta. Porque eu vi, Heitor. Eu vi aquela multidão. Meu Deus, eu falava. Eu fico até arrepiado. Eu quero que vá tudo se lascar, gente. Eu não tô. João. Olha aí. Eu deixo bem claro. Eu fico. Porque eu vi, meu Deus do céu. Aí você vê. Você vê. Presidente da associação, não sei o que, da Praia do Forte. Aí o cara vai dar uma entrevista. O cara não é nem daqui, meu Deus. Aí a presidente, não sei o que. É lá do Búzios, é não sei o que. É saco. E quer dizer, e o povo, você olha pra Praia do Forte, dá até pena. Você olha para aqueles quiosques, dá pena. Mano. Você olha pro povo, tá triste. O Cabo Friense tá triste. É com essa nojeira de política, essa podridão que está aí, que você sabe, Alain, que isso é uma podridão. É tanta gente ruim enfiada nisso, que às vezes você tem um bom coração, Alain, mas é taxado também como um podre, como ruim, como pior governo. É tudo num balai só. Toda. É tudo num balai só, né? Num balai só. Então, o meu programa é assim. Está acabando o meu programa, né, Heitor? Está acabando, a gente está aqui desde 3 horas da tarde, mas é um prazer muito grande, porque a gente bota para fora. Vocês estão vendo aí esse Adriano, meu Deus, que eu vou entrevistá-lo aqui. Quer dizer, eu entrevistei antes da eleição e perguntei, o povo está dizendo que você é o cara. E a entrevista diz bem claro, Cabo Frio tem dinheiro, não tem gestores. Quer dizer, dava a entender que a Laí era um ladrão, Marquinhos Mendes outro ladrão, e ele ia resolver a situação. E aí está aí, você está vendo aí a situação da educação, está em greve, situação da saúde, essa porcariada. Que eu quero chamar a atenção, uma vereadora que foi para a rádio, uma vereadora, eu esqueci o nome, ela foi para a rádio, Heitor, olha aí, e disse bem claro sobre os médicos faltando na UPA, porque eu trabalho, eu saio da câmara correndo para o UPA, chego lá, ligo para o secretário e não sei o quê, não sei o quê, deixando bem claro que é o médico que está faltando. Deixando bem claro que é um médico que não presta, que é um médico não sei o quê, que ela chega. Eu deixo claro, a Laís sabe disso, no UPA, por exemplo, na UPA, quando falta um médico, quem tem que assumir é um diretor clínico, ele tem que estar ali, ele ganha para isso. Não pode uma vereadora mostrar que está trabalhando, correr para a UPA e ligar. Que você aprenda isso, Davi. O vereador não é para isso, não, ficar pegando furo de prefeito para cobrir, para ver se acerta, porque faz parte da jogada. Tem que criar meios para não acontecer isso. Se o médico for ruim, a Laís, rua, igual você fazia. O médico é ruim, é rua. Agora, não é possível que todos os médicos são ruins. Não. Então, eu fico aqui, todo o meu programa, Laí Correia, Davi Matos, todo o meu programa é assim.
é mostrando erros, é mostrando... Ainda tem uns boboca que falam que a gente tem que mostrar as coisas boas. Vai você mostrar. Eu mostro as coisas ruins, você mostra as coisas boas. E vá se lascar também, aproveita também e vai se lascar. Mas é verdade, Alain, a gente fica indignado. Você vai... Quantas crianças morreram nessa situação da mulher? Aí hoje o prefeito culpa as mães? Eu não quero nem entrar nesse papo com você, não, Alain. Aí vai não sei o quê, não paga em dia, e não sei o quê. Mas o apelo do prefeito não falava nos palanques que era gestor, Cabo Frio tinha dinheiro com aquela voz igual a minha, roquinha, todo mundo caiu com essa voz aqui, eu cai mesmo. Fala que está cansado, cai, Alain, você cai, qualquer um cai. Chega para você, ai, eu estou cansado. A voz, cai. Como todo mundo caiu, aí chega, não é gestor, não tenho dinheiro mesmo. Então tem que chegar aqui e sentar, falar, Alain Correia, péssimo governo nos 2 anos, porque não tinha dinheiro nenhum, não tinha como pagar. Por que não faz isso, gente? Joga honesto com essa população. Não dá deixar entender isso que Isso foi o cara... que faltou, honestidade. É verdade? Levar para a população que tinha uma crise nacional, que todos tinham que se render a esse momento, e ver todo mundo colaborar, não sei de que forma, mas entender, compreender a situação de quem governava, que o dinheiro realmente foi embora. Eu gostei muito da entrevista, Alda, muito obrigado, tá, Alda? Muito obrigado, ficou o programa todo aqui com a gente. A Alda é uma delícia de pessoa, olha aí. A Alda é uma pessoa que eu amo muito, mora no meu coração, uma pessoa que eu estou aqui há 3 anos com ela, depois prepara o café lá para a gente, Alda. É uma pessoa que está aqui há 3 anos com a gente, aqui... Linda, eu gostei muito do programa. Gostou, Heitor? Tá vendo? A gente pensa que chegar aqui, a gente pensa assim, né? Você que tá me assistindo em casa, sabe que agora eu vou deixar você refletir. Vocês viram a entrevista do Marquinho, não é verdade? Muitos falando, me param nas ruas, né? E vai reprisar hoje, sábado, domingo, né, Heitor? Segunda, terça, várias vezes por dia essa entrevista. Então eu quero que você... Gente, é você. Não tem conversa fiada depois. Vem as eleições, aí você aposta no que tem um bigode bonito, outro aposta que tem a voz bonita, outro aposta porque tem o bumbum rebitado, e não sei o quê. Vai, o Heitor vai, aposta porque o cara é bonitão, moreno de praia. Aí, meu amigo, vai chorar depois. Então, tá aí. A Alain contou tudo, botou tudo para fora. Eu cobrei dele aqui a respeito das pessoas que ele ficou devendo. Que é prefeitura, né? No caso, ele é o administrador, que administrava, ele ficou devendo e disse bem claro, contou os casos no Correão, distribuindo dinheiro que chegava. Realmente, ele usou o dinheiro que vinha para a prefeitura em Cabo Frio. Isso aí você não tem a dúvida, né? Se ele botasse no bolso, e sobra algum dinheirinho, Alain? Sobra algum dinheirinho assim para botar no... Vamos saber aqui, né, Davi? Sobe algum dinheirinho. Assim, dá para tirar um dinheirinho guardado? As pessoas... Você fez uma poupança, não, Alain? Infelizmente, as pessoas imaginam que é fácil para um prefeito, um governador, tirar o dinheiro da prefeitura do governo para ele. É impossível, sabe por quê? É impossível. Aquilo é um processo. Você compra uma peça para um carro por R$100. Para você comprar aquela peça, você faz uma pesquisa no mercado para ver o melhor preço daquela peça. Depois monta-se um processo que vai para um setor, que despacha, vai para o setor de compras, e até chegar no almoxarifado, depois vai para a fazenda, até um dia pagar. Aquilo passa por 10, 12 pessoas até chegar o dia do pagamento. E ninguém vai assinar para poder alguém receber o dinheiro, 10 pessoas, para alguém assinar, receber um processo ilegalmente, porque passa por muita gente e você tem que entregar a peça na mão dela. Só para acabar aqui, Heitor, só pra gente. Alain, quando você passa naquela Praia do Forte, você não sente uma dorzinha no peito, não? Muita. Aqueles quiosques tudo podre, tudo quebrado. Os elevadores não funcionam mais. Tudo quebrado. Tudo deficiente. Alain, tá... aquilo virou. Você já passou lá, Alain? A Praia das Águas Abandonadas. Você que fez aquilo tudo, você sente? Não, Alain? Eu tô sabendo, não tenho coragem, não. Não, não vai, não. Tenho coragem, não. Não vai, não. Não vai, não, porque é coisa horrível. É coisa horrível, é uma pena. Eu passo lá. Nem gosto de passar obra, ali, mas o chão está aquele chão. Obra única no país. Tá, única no país. O chão está pintado igual uma onça de chiclete preto. É tanto chiclete preto que dá um jogo de chiclete. Barraca, aí fica pintado. Frente, ninguém... barraca na frente. Acabou tudo. E ali foi um ponto. Ali eu frequentava o quiosque Atlântico, oh, meu Deus. Eu, Carlos César, aquela turma toda. Sabe o que eu fico pensando? Quando eu estava no governo, quando o elevador enguiçava, a InterTV lá fazia uma reportagem porque o elevador estava parado. Já está parado há 2 anos vendo o Marquinhos, 2 anos com o Adriano e ninguém fala ali tá nada. Ali está jogado. Os deficientes sendo carregados no colo para ir no banheiro lá embaixo.
Alaís, falou tudo que você queria, não falou, Alaís? Precisa de mais tempo um dia. Precisa de mais tempo um dia, mas foi bom. Nós vamos fazer um programa muito bacana. Não vamos fazer. É, a gente tem que dar oportunidade, não é isso? Falou aqui, você em casa, você presta atenção, vai reprisar, vê de novo, vê com o seu marido, pega a sua filha que vai votar, o seu filho que vai votar agora, ó, presta atenção, grava, porque vai ficar no YouTube, né, Oito? Vai pro meu Face, vai pro Face, arroba Jovem TV Oficial, e grava, mostra pra sua filha, minha filha, vem cá pra gente pegar, olha lá, olha o que, que ele tá falando, que é importante para você chegar no dia das eleições, bom, o meu candidato é X. Você vai consciente, não pela beleza, pelo cabelo, pelo olhar, enfim, nada disso. Então, isso é importante, vai ficar gravado. Alaí, foi um prazer muito grande você estar aqui com a gente. Muito obrigado, João. Ainda trouxe o Davi. Bom, cara, vou fazer uma entrevista, eu posso fazer uma entrevista com o Davi? Com o Davi, com ele é bom, sabe por quê? Falar da juventude na porque política. É um estímulo à juventude a participar da vida pública. Ele fala direitinho, ele fala... Escreve muito bem. E como é que fica isso, Alaí? Você acha que ele está na hora certa de entrar? Na hora certa. Ela? É. Não vai interromper? Não, é a hora certa. Há uma escassez de lideranças, a Câmara passa por um momento conturbado, é preciso de uma renovação. Ele é um nome. É, novinho, 16 anos, fazer 18 anos agora, já entra como vereador. É. Aí quer dizer, ele vai querer mostrar trabalho já pela família. Tomara que não desembrenhe para o lado errado, né, Davi? É, vou entrevistar o Davi sim, vou marcar uma entrevista com ele aqui. E aí vai, daqui a pouco é deputado, daqui a pouco sou o quê? Deputado federal, estadual, daqui a pouco é prefeito, eu não sei. Davi isso é bacana. O Davi é um jovem centrado, entendeu? Nós, ele. Vamos bater um papo com ele. Pé no chão. Vamos marcar sim, a gente bater um papo, tá? Vamos bater um papo aqui sim. Que é bacana apresentar, porque amanhã a gente cobra dele, né, Alaí? É isso aí. Alaí, muito obrigado. Um abraço, muito obrigado, João, pela sua presença. Obrigado, Davi. Está convidado aqui no próximo programa, um dos próximos programas. Então é isso aí, gente. Alaí falou, botou para fora aqui tudo que aconteceu com ele. Isso é importante. No próximo, nós vamos entrevistar o José Bonifácio, aquele que eu mando se lascar um pouquinho, né? Mas eu falei que a assessora dele, ela riu muito. Eu mandei ele se lascar um pouquinho, porque eu não conheço, só sei que é um poço de honestidade, muito trabalhador e não sei o quê. Aquela história toda de... Né? Mas é político também, e a gente jogando na política, eu não conheço ele como pessoa, eu brinquei mandando também se lascar um pouquinho. Nós vamos convidar o José Bonifácio para vir aqui bater um papo e vou encerrar por aí. Eu não vou ficar chamando aqui, tem 40 candidatos, todo mundo vai querer ser candidato a prefeito aqui. Né, Olá? Eu não vou ficar aqui escutando historinha da galinha que o trem matou. Fiquem com Deus, fiquem com Deus. Olha, e semana que vem a gente volta com a força total. Fique na reprise, tá? Fique com Deus. Chama João.